Não. Como é falar não para você? Como é dizer não para o seu filho? Será que você fala muito não para o seu filho? Ou será que você permite muito? Deixa aqui o comentário. Você é um pai permissivo ou você é um pai, uma mãe linha dura? Uma mãe e um pai que ali fica ali com a rédea curta, ali em cima, não pode, não pode, não pode. Cuidado. Dos dois extremos, os dois extremos, o não sempre e a permissividade constante sempre vai trazer danos. Então, o melhor é achar o equilíbrio. Como assim, Catelã, achar o equilíbrio? Eu vou deixar meu filho... Não é deixar ele fazer coisas. É você entender o que é ser permissivo e o que é falar não toda hora. Ora, falar não toda hora, será que você não está como eu fazia há um tempo, impedindo o seu filho, a sua filha, de ter autonomia? Eu confesso, durante muito tempo eu fiz isso, porque eu não tinha conhecimento. Agora eu quero compartilhar com você esse conhecimento, conhecimento que fez mudar a criação dos meus filhos. Quem não me conhece, sou Álvaro Catelã, professor há 26 anos e hoje sou também Master Coach, sou analista comportamental e sou coach de carreira e profissão. Então, acompanhe esse vídeo, deixe seu like, se você não se está inscrito, inscreva-se no canal para que você acompanhe e receba mais vídeos. Então vamos lá. Será que você não está falando não sem filtrar o porquê falar não? Pai, posso isso? Não. Será que aquele não é o seu cansaço e você não quer nem ouvir o seu filho? Talvez você não esteja nem ouvindo o que seu filho e sua filha falem e você já interrompe. Não tenho tempo. Será que é isso? Ou você, pela ausência, porque trabalha muito, quando seu filho pede, você não tem coragem de falar não e acaba sendo permissivo? Veja bem, quando eu falei dos dois extremos, é a permissividade e o falar não demais, ou seja, você impedir que o seu filho, que a sua filha tenha um desenvolvimento saudável. Então fica a dica, avalie, será que você não está sendo intransigente? Porque olha só, se você escolheu ter filho, então você tem uma profissão muito honrosa, mas é uma profissão que realmente vai exigir muito de você. E eu aprendi que ser pai é algo maravilhoso, mas exige. Hoje eu faço isso com muita leveza. Confesso que não foi, nem sempre foi assim. Mas eu aprendi. E se eu aprendi, você também pode aprender. O que impede você de aprender? Então olha só, vai acontecer agora em outubro e novembro uma mentoria que eu vou fazer para você, que é mentoria para pais e mães. E nessa mentoria eu vou entregar muito conteúdo. E você é meu convidado. Quer saber mais? Aqui no descritivo desse vídeo, no YouTube, você vai encontrar um link para entrar lá no Telegram. E lá eu vou dar mais informações. Você vai encontrar um formulário para se inscrever. Você vai ver, já mais conteúdos ali para você já ir acessando. E se você acessar esse vídeo pelo Instagram, lá na bio tem um link para entrar no link, você vai entrar no Telegram. Então acompanhe, é imperdível. Se você ainda não viu, não fez a mentoria, quer ajudar seu filho, não sabe como, o meu canal, Catelã, me ajuda, está aqui para ajudar você, pai, ajudar você, mãe. Por quê? Sou pai, tenho 3 filhos, 10, 7 e 1 ano e meio, sou professor há 26 anos, hoje sou Master Coach, trabalho também com análise de perfil comportamental, sou especialista em comportamento humano e também sou coach de carreira e profissão. Então eu trago hoje muita informação que eu confesso, se eu tivesse, quando eu tive minha primeira filha, logo no começo, com certeza eu teria feito muito diferente e muito melhor.
Não fiz porque não tinha conhecimento, mas você, agora pai, você mãe, pode usar esse conhecimento que eu estou aqui passando para você. Quer saber mais? Entre no link, pergunte, deixa aqui a sua pergunta. No Instagram tem várias caixinhas de perguntas, deixe seu comentário, mande direct, que eu terei o maior prazer em conversar com você. Até o próximo vídeo.